Olá, Rogério. E aí, galera? Como é que tá, Rogério? Flauzino do Jota Quest, como é que tá? Tranquilo? Tudo ótimo, e você? Cara, eu tô prazer sabendo. Prazer com você, cara. Prazer falar contigo mais uma vez, né? É. Rogério, conta pra mim uma coisa. O Jota Quest tá debutando? É. É meio isso, né? É? Só assim mesmo pra gente voltar, né? Uhum. Poder debutar depois de tanto tempo, né? 15 anos de banda que nós estamos fazendo. E aí a gente lançou aí uma coletânea comemorativa, uhum, que tem música inédita também, que é Preciso, por exemplo, que é a nossa música atual. Uhum. E começou uma brincadeira de querer fazer um show de aniversário, comemorativo, alguma coisa, que acabou virando uma turnê nacional, que vai rodar o Brasil inteiro, uhum, já está rodando, e agora chegou aqui em Curitiba, e na sexta-feira a gente faz esse show de aniversário, que é um assim, tá rodando em cada lugar, a gente tá convidando amigos especiais para cantar junto e tal, para comemorar esses 15 anos, cara, porque 15 anos, afinal, não são 15 dias, né? Rogério, todo artista, quando olha para trás, ele se pergunta assim, ou ele pensa, nossa, eu não esperava tanto, né? Porque o Jota Quest tem 15 anos de história, tem 15 anos de sucesso, né? Passou rápido. Passou rápido. Quando você começou lá atrás, você imaginava que o Brasil ia acolher vocês com tanto amor, com tanto carinho? Você imaginava, claro, todo artista imagina o sucesso, mas tanto assim vocês imaginavam? Não. De jeito nenhum. Eu acho que o que a única coisa, quando você é jovem ali e tal, você quer muito ser como seus ídolos, né? Você olha pra televisão, você vê uma banda, eu por exemplo, venho do rock brasileiro dos anos 80. Foi a primeira coisa que bateu na minha cabeça, assim, quando eu via aquelas bandas indo no Chacrinha, não sei o quê, e eu tinha 12 anos, era criança, né? Vi as bandas tocando no primeiro Rock in Rio, 85, falei, nossa, que legal, quero montar uma banda, não sei o quê. E foi assim que começou, eu fiquei tocando muitos anos em Alfenas, em bar, tava em bar, festas de estudante e tal, junto com meu irmão Sideral, a gente pelejando ali. Aí quando eu fiz 21 anos, eu formei na faculdade e mudei para Belo Horizonte. E lá eu fiquei conhecendo o Jota Quest, que eles tinham outro cantor, inclusive, na época. Isso, lá se vão mais de 15 anos. Comecei a ver aquilo ali e tal. Mas a gente tinha uma ideia de que a única forma que a gente teria, talvez, de poder viver de música mesmo legal e ter uma história artística, era compondo as nossas próprias músicas e fazendo os nossos próprios discos. Até você descobrir isso, demora um tempo. Demora. Você fala assim, ó, o caminho demora. É esse. Até agora, saber demora. Que vai dar certo, é impossível de saber. Entendeu? Tem gente extremamente talentosa que tá aí, faz canções lindas e tal, e que não consegue chegar a esse momento. Mas você só vai descobrir mesmo vivendo. Você só tem condição de aprender errando. Eu falo que ninguém nasce fazendo merda, a gente aprende com o tempo. Aprende com o tempo. E aí faz coisa boa, faz coisa ruim e tal, não sei o quê. Então, olhar, só dá pra. Ninguém consegue imaginar isso que a gente tem. De você ter 15 anos de carreira, 15 anos de sucesso, todo esse tempo, todos esses shows realizados, tanta gente que apoia a gente, acompanha a banda. Não tem jeito de imaginar. Agora, tem uma coisa muito bacana quando você canta, quando vocês tocam, que a coisa é muito pessoal, né? A coisa é muito pessoal. A tua maneira de cantar, a tua maneira de transmitir a música, de tocar de vocês, é uma coisa muito bonita. Isso fica mais fácil pro artista. Fica ou não fica? Não, eu não sei. Né? Não, porque se você não tem dificuldade nenhuma. Se você vai cantar aquilo que tá em você, parece que você tá brincando. Eu não tenho dificuldade nenhuma de ser quem eu sou. Uh-huh. Né? Isso não quer dizer que todo mundo olhe pra gente e ache uma coisa tão fantástica assim. Uh-huh. Pessoas que se identificam, pessoas que não se identificam. Mas uma coisa é certa, de 95% de tudo que a gente fez até hoje, que deu certo, que fez sucesso, uh-huh, que agradou, aconteceu de uma maneira extremamente natural. É uma música que nasceu de uma letra simples, de uma harmonia simples, de uma canção que aconteceu, ou estava todo mundo junto ali tocando, uhum, fazendo um som e aquilo virou uma música e tudo mais. Toda vez que a gente tentou programar demais, elaborar demais, não deu em nada. Né? Não deu o esperado. Tem discos que vão melhores do que outros, tem discos que você tem expectativa muito grande, uhum, sobre ele e ele não acontece. E outros que você não tá nem aí, músicas que você não tá nem pensando, de repente a música se transforma num grande sucesso. A maioria das coisas da gente foram assim, demandaram de coisas que aconteceram. Eu acho que até uma coisa de iluminação mesmo que vem de cima, uhum, que pode vir de algum outro lugar. Isso estava passando na nossa frente, foi a gente que pegou, entende? Então, as coisas que estão aí, coisas do destino mesmo. Agora, pra fechar, sexta-feira vocês estarão no Positivo.
Né? Sexta-feira no Teatro Positivo. Mas tem uma coisa, essa conversa de que o Ney Mato Grosso estará no show de vocês é real mesmo? Como é que verdade, é isso aí? É verdade mesmo? É verdade. Ah. É, pelo menos ele falou que vem, né? Pode ser que na hora agora ele venha, mas eu duvido. O Ney vai vir e a primeira vez que a gente vai se encontrar no palco, a gente é fã dele demais. Dispensa apresentações, o Ney claro, é um dos claro. Caras mais, um grande artista. Dos artistas mais importantes aí da história da música brasileira. Uma pessoa realmente fantástica e que a gente sempre sonhou de fazer alguma coisa, chamar para ajudar a gente a fazer alguma coisa. Já pensava, vamos chamar o Ney para ajudar a gente no show, vamos chamar o Ney para dar umas ideias, vamos... E agora a gente vai fazer o melhor, a gente chamou o Ney para cantar com a gente. E a ideia dessa turnê que está rodando no Brasil é essa, em cada cidade a gente está chamando gente da cidade para cantar e artistas que não são da cidade que a gente gostaria de chamar. Já passaram pelo palco da turnê J15 até agora, o Erasmo Carlos, a Pitty, o Seu Jorge, a galera do Legião Urbana, o Paulo Miklos dos Titãs, a Sandra de Sá, o Pepeu Gomes e mais uma infinidade, o Falcão do Rapa, mais a galera do Pop Rock, mais muita gente da MPB e muitos ainda virão. O Nando Reis, por exemplo, vai cantar com a gente na próxima edição que vai ser em Recife e muitos amigos vão pintar até o fim. E agora, passando em Curitiba, especialmente o Ney, que a gente, o fato de a gente estar no teatro também, eu acho que contou um pouco para que a gente chamasse ele, para a gente cantar duas músicas ali e tal. Enfim, vamos ver o que que... E a gente vai filmar tudo, tá gravando tudo, o áudio de tudo. Que maravilha. Quem sabe isso ainda não vai pro nosso DVD. Agora me diga uma coisa, microfone aberto aqui, por causa da vontade de tossir. Me diga uma coisa. Acontece. Você vai colocar músicas novas no show? Como é que é? Músicas novas, é um trabalho dos 15 anos do J15? Como é que vai rolar esse show teu? O repertório do J15 é a turnê. O repertório da turnê J15 a carreira inteira. A gente está tocando músicas de todos os CDs, dando uma repassada geral. São mais de 25 músicas que a gente está tocando, sem contar as músicas que vamos fazer com os convidados. Então, show longo, tem dado 2h30, 2h45, 3, São Paulo deu 3. Pra cima, tanto, pra cima? Sempre pra cima. Tem música lenta. O Jota tem muitas canções também. Mas é uma geralzona mesmo, na carreira inteira, pra matar a saudade, toca música nova, música velha, música que nunca tocou. As músicas com o Ney a gente vai cantar uma música do Cazuza, uma música dos Mutantes. E tem também a banda mais bonita da cidade, que é uma banda aqui da cidade que está fazendo muito sucesso. Tem a outra banda daqui da cidade que vai tocar, que é o Sabonetes. Opa. Eles fazem um show de abertura e depois cantam com a gente no final. Então vai ser um grande conto, é uma festa mesmo, uma grande sexta-feira bagunça. Agora no Positivo. Sexta-feira no Positivo. A partir de 9h, 9h e pouquinho, já tá rolando o som. Foi um prazer ter você aqui na Caiobá. E pra fechar, prazer é preciso? É preciso falar a verdade. Tá, sucesso pra você. E a galera vai ligando pra cá. Segue ligando já, ingressos para o JQuest. Opa! Sexta no Positivo. Tem que ligar, 88967955. É preciso, JQuest. Valeu, aí, Rogério! Caiobá. Valeu, Caiobá. Valeu, Curitiba. Valeu!